O diabo foi criado à nossa imagem e semelhança. Por isso é tão difícil eliminá-lo, pois sabe como pensamos e o que faríamos contra ele se quiséssemos de verdade. O diabo foi criado à nossa imagem e semelhança. É uma realidade que estou aos poucos percebendo. Nós criamos o diabo. Nós criamos o diabo por quê? Não todos nós, mas nós criamos o diabo por quê? Porque eu sou uma pessoa pura, sou uma pessoa santa, não cometo erros, não cometo pecados. E se por acaso me der vontade de fazer maldade contra alguém, foi ele, o diabo, que colocou na minha cabeça que eu deveria fazer isso. Foi ele que me induziu a fazer isso, foi ele que me obrigou a fazer isso. Bom, isso está mostrando que eu sou fraco de cabeça, não tenho vontade própria. Escuto quem está querendo me prejudicar, porque se o diabo é coisa ruim, como muitos já dizem, se ele é coisa ruim, estou obedecendo a uma coisa ruim, eu não tenho força, não tenho poder de combatê-lo. Então eu coloco culpa nele, no inexistente de mil faces. Eu coloquei o nome, o apelido nele, alcunha. O inexistente de mil faces. Agora nós criamos o diabo por causa disso, para colocar as culpas, os erros, as falhas que cometemos, as maldades que fazemos. Um momento, a gente pratica tudo isso, mas um momento percebemos que é um pecado. Enquanto não percebemos que é um pecado, ele mereceu que eu fiz isso, ele mereceu passar por aqui, ele mereceu. Ele mereceu e eu assumo que eu fiz. Agora, quando eu me dou conta que isso é um pecado, não, eu não fiz, foi ele que me induziu. O inexistente de mil faces, o demônio, o diabo, tudo isso. Então, foi ele que me obrigou. Nós criamos o diabo porque precisávamos colocar a culpa das coisas erradas que fizemos nele. Agora, onde o diabo foi criado, aonde ele surgiu? Antes, eu critiquei muito os pensadores, filósofos da antiguidade, que eles falavam um monte de coisa maravilhosa. Está por aí. Só encontrar em livros, vamos ver o que os maravilhosos Platão, Sócrates falavam no passado. Porém, eles não citavam o nome Deus. Eu achava estranho. Por que não citar o nome Deus? Falavam muita coisa. Sim, eu tive estágios de compreensão, de elevação, de entendimento. Eu estava num estágio em que eu achei estranho eles não comentarem, não falarem nada, não usarem a palavra Deus ou um adjetivo idêntico. Eles não falavam a palavra Deus, então eu achava estranho. Será que eles não acreditam em Deus? Não acreditam em Deus. Fiquei por muito tempo pensando nisso, até que encontrei alguns posts de pensadores, maravilhosos pensadores, um até um pouco mais atual, porque aqueles, Platão, Sócrates, os dessa época, não comentariam isto. Não comentariam porque não existia na época. Não existia Deus na época. Não existia. Estranho. Então, um post mais atual. Atual, um século, dois, três, 10 séculos, mais atual, bem antes deles. Aí compreendi. O diabo, assim como Deus, não existia naquela época, não era comentado. Por quê? As religiões não existiam naquela época. Eram pensadores, filósofos. A religião eram eles mesmos, com os conceitos que eles tinham, trocavam informações com outros do mesmo nível intelectual, trocavam informações, trocavam suas teorias, somavam, melhoravam suas próprias teorias e trocavam entre eles, mas não existia o termo igreja. Religião não existia.
porque eles eram sua própria religião. Não existia essa palavra e não existia nada que englobasse pessoas que fossem manipuladas. Eles não falavam em Deus naquela época, porque não existia religião, não existia o diabo. Portanto, o diabo foi criado nas religiões, não igrejas, esta ou aquela, ou denominação, esta ou aquela, nas religiões, na crença que deveria haver um inimigo. Deveria haver um inimigo lá fora, não dentro, porque a religião, as igrejas, os templos são cobertos de proteção. Então lá dentro o diabo não age, então o diabo fica lá fora. Então temos que manter, enfiar na cabeça das pessoas, do mundo, que o diabo está lá fora, que o demônio está lá fora, perseguindo e pode maltratar e pode tudo mais. E eles, as pessoas, têm que manter a mente focada na religião, nas igrejas, nos templos, tem que se focar e ir sempre o máximo possível e aos poucos manter aquele local de pé, funcionando, porque se a igreja, a religião desaparecesse, o diabo tomava conta do mundo. Aí o diabo, inexistente de mil faces, começou a ganhar espaço, começou a ampliar as igrejas e as religiões. O diabo não existe, mas pode existir se a pessoa for fraca de ideias, se comete erros, se for uma pessoa falha e comete erros, irá começar a dar força para o diabo, para o demônio passar a existir dentro de si. Por isso que ele é um inexistente, não existe, mas de mil faces. Porque vamos colocar a culpa nele em tudo o que acontece de ruim com a gente. Então, ele tem mil faces. Ele pode ser um desorganizador, vai implantar os ciúmes, vai implantar a traição, vai implantar roubos, assaltos, dezenas, até centenas de explicações. São as faces deste que não existe. Ou seja, ele não existe, mas cada um vai colocar nele a face que não concorda em si, o defeito que não concorda em si, porque foi ele que induziu, ele que colocou tudo isso dentro da gente. Terrível isso, eu acho muito ruim, acho que as pessoas deveriam ter consciência disso. O diabo não existe, mas foi fabricado e está sendo produzido cada vez mais, lapidado cada vez mais, se tornando mais invencível, enquanto as igrejas, assim, igrejas, desculpem, mas eu falo religiões, englobar tudo, enquanto as religiões assim decidirem que ele é o coisa ruim e que ele vai maltratar e que ninguém deve se afastar do local que está, nem trocar de um dogma, por exemplo. Não deve trocar, porque o demônio está no outro dogma, não está aqui. Então, todos têm que obedecer tudo aquilo. Assim, uma outra que parece mais uma piada. Tudo, bebidas, diversão, inocente diversão, namorar, gostar de certos alimentos, de certas músicas, é tudo coisa do demônio, tudo coisa do diabo, menos o dinheiro. O dinheiro não é coisa do demônio, o dinheiro não é coisa do diabo, mas certas músicas, rock, por exemplo, músicas mais que exaltam mais, animam mais, é coisa do demônio. Tango é coisa do demônio, aquela dança estranha, hip hop. Eu tenho os meus gostos, mas eu não vou criticar. Tudo isso é coisa do demônio. Certos alimentos, certas bebidas não alcoólicas mesmo, são coisas do demônio, menos o dinheiro. Por quê? Porque este vai para a obra de Deus,
para manter a obra de Deus. Mas Deus não precisa de dinheiro. Deus não precisa ser agradado dessa maneira tão baixa. O Deus que implantaram na cabeça deles também. Porque os pensadores não falavam em Deus. Por que não falavam em Deus? Porque o Deus não existia naquela época. Religião tinha que colocar um herói. Um bandido, o diabo, tem que colocar um herói, Deus. Então criaram Deus, tornaram Deus um herói que iria salvar. Ou seja, lá fora o demônio comanda, se você não andar direito. E aqui dentro só Deus reina, dentro das religiões. Só Deus manda. Então, a pessoa foi incutida, as pessoas foram incutidas a acreditar que lá fora estariam à mercê do que acontecesse, e lá dentro estariam protegidos por Deus. Mas o Deus também foi criado pelo homem. Foi criado pelo esse Deus que colocam na Bíblia, que inclusive são dois deuses, um no Antigo Testamento e um no Novo. Eu falo muito do Velho Testamento ter sido manipulado pela mentalidade das pessoas que escreveram os livros. Agora, o Novo Testamento pode também ter sido, de certa maneira, induzido, não foi tão manipulado, porque houve um homem chamado Jesus, que dizem era filho de Deus. Na verdade, ele não era filho físico de Deus, porque senão todos nós seríamos igualmente filhos de Deus. Ele era um homem que teve a felicidade de se aproximar da essência dos humanos seres, dos espíritos encarnados, e dizer todas aquelas maravilhas. Todas aquelas maravilhas estão certas, completamente, porém não são lidas. Pouca gente interpreta, pouca gente estuda o que este homem de nome Jesus disse. Pouca gente estuda, pouca gente tenta compreender. Por que não conseguem compreender, ou porque são induzidos a não tentarem? Porque se fizerem isso, vão mudar suas ideias, vão abandonar as religiões e vão começar a montar a sua religião, a sua igreja. Jesus disse a Pedro, na Santa Ceia, nesta pedra, Pedro, erguerei minha igreja. Quer dizer, não é uma igreja de alvenaria, não é uma igreja de pedras, não é uma igreja de madeira, pau a pique. É uma igreja de carne, ou seja, nós, cada um de nós, somos uma igreja de Deus. Ou somos o próprio Deus incutido na gente. Então, por isso que eu digo, Deus não existe. Não aquele que as igrejas pregam, aquele que a Bíblia comenta. Tudo isso que eu tenho a dizer é para mostrar que o diabo não existe. Mas todos acreditam que ele existe, porque faz bem acreditar que existe. Faz bem acreditar que ele existe e que precisarão de Deus, porque Deus está numa religião. Se todos tiverem coragem de abandonar a religião que estão por algum tempo, alguns dias, alguns meses, sentirão uma diferença muito grande. Abandonarem a igreja, as religiões, e abandonarem todos os conceitos que as religiões enfiam. Abandonarem todos os conceitos que as religiões colocam dentro das cabeças. Abandonarem esses conceitos um pouco, não colocarem a culpa do que aconteceu no demônio, ou algo que aconteceu de bom em Deus, não endereçar nenhum desses acontecimentos, vão perceber que muita coisa muda na vida. Muita coisa vão passar a entender, coisas que não entendiam antigamente, ou tinham vontade de entender, mas ficava lá, eu não posso pensar assim, porque senão é coisa do capeta. Não posso pensar assim, senão estarei fazendo parte da orbe dele. Estarei sendo um discípulo do demônio. Bom, aqui digo,
Deus foi criado pelo homem e fabricado dentro das religiões. Pode ver o seguinte, cada religião tem um Deus diferente, descrito de maneira diferente, que funciona de maneira diferente, que diz coisas diferentes, que pune por motivos diferentes. Por como assim, se ele é um só? Como ele pode ser tão diferente em cada uma das religiões, dogmas diferentes, seitas diferentes, se ele é um só? Portanto, vamos pensar sobre isso. E outra coisa, Deus está voltando, Jesus está voltando. Sim, Jesus está voltando. Ah, em breve ele voltará. Isso aí já faz não sei quanto tempo. Jesus está voltando, porém ele virá. Tá, ele virá, vai encarnar. Encarnar? Não sei. Ele estará aqui. Agora ele vai ter que adotar uma igreja para pregar ou para obedecer às leis que estão lá dentro. Quer dizer, Jesus irá voltar e terá que se submeter a um ser humano e às suas ideias já implantadas naquela igreja. Porque se ele vier e não concordarem com ele... Assisti um vídeo, uma piada, né? Uma piada, um homem, um pastor, numa pequena igreja, estava lá, e Jesus isso, Jesus aquilo, aí entra um homem negro, um ator negro, vestido. Quem é você? Eu sou Jesus. Ah, tá legal, eu sou Jesus. E pegou um copo d'água para beber. Eu sou Jesus. Ah, que legal, Jesus, bacana, tal. Senta aí que a gente vai assistir a pregação. Eu sou Jesus. E fez um... transformou a água do copo em vinho. E o pastor bebeu com... É vinho, ele é um mágico. Ele é um mágico. É, tudo bem. Mas quem é você? Eu sou Jesus, estou falando que eu sou Jesus. Não. Olhou para um cadeirante, levanta-te e anda. O cadeirante, pá, levantou e começou a andar. Olha, um truque, ele fez um truque aí, vocês dois são tão combinados, né? Que bacana, legal, tal. Aí chegou uma hora o pastor, o ator, comediante, o pastor não tinha mais como a se apegar. E você quem é? Eu sou Jesus. É um farsante. E começaram a bater nele. É mais ou menos isso que vai acontecer quando Jesus voltar. Vai ser zoado, vão rir dele, vão maltratá-lo, vão crucificá-lo. Talvez não como aconteceu, mas vão crucificá-lo, porque ele não está falando aquilo que os donos daquela religião exigem. Então, Jesus está voltando. A que igreja ele vai ser obrigado a se submeter? A palavra é essa. Jesus terá de se submeter a uma igreja, já que cada religião tem um Deus sutilmente diferente. Jesus não vai poder chegar em nenhuma igreja, porque as outras não vão aceitar, e aquela que aceitar, ele terá que se moldar à igreja. Não é a igreja ou a religião que irá se moldar a ele, é ele que terá que se moldar. Porque quem manda aqui é o poder do dinheiro. Alguns se libertaram desse poder, trabalham para ter dinheiro, que é necessário, mas não são escravos do dinheiro. E na igreja, nas religiões, todos são escravos do poder, que é o financeiro. Todos têm que manter a igreja funcionando, porque senão ela vai falir e ninguém vai ter para onde correr para rezar. Corre para o quarto e reza no quarto, em silêncio. Se for sincero de coração, será ouvido. É esse o receio. Não tem onde rezar? Vai no quarto e reze. Virá intuição. Quando se começar a rezar, se entregar, virá intuição. Precisa de algo? Vai lá, reza e peça de coração. Ninguém vai ficar olhando, ninguém vai ficar estranhando, ninguém vai ficar rindo da sua maneira de orar. Não. Temos que orar da maneira que nos faz bem, que é gostoso,
e não da maneira que outros criticam. Aí está, comecei com o diabo não existe e a criação do homem, e foi produzido nas religiões, não em uma. Talvez alguém gostou e repetiu a dose, fez uma outra religião, um pouquinho diferente, e hoje tem um monte de religião, um monte de dogma, seita, todas elas adorando a Deus, e não é o mesmo Deus das outras. É o único Deus. De acordo com a religião, a própria Bíblia diz, Deus é um só, mas ele está com várias facetas, várias caras em todas as religiões. Serei criticado. Tudo bem. Vim aqui para confundir e não para explicar. Eu estou confundido? Estou confundindo. Se confundam bastante para chegar a conclusões, para tirarem conclusões tolas ou não, tirarem conclusões, tenho certeza, se pararem e começarem a criticar minhas palavras, por que eu falei isso, por que eu falei aquilo, dúvidas vão pensar, vão aparecer. Salve! Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com os amigos, inscreva-se em nosso canal, aproveite e visite também o nosso blog Alquimística. O endereço está aí debaixo. Aproveite que já está aqui, assista mais alguns vídeos, algumas sugestões estão aí.